Aqui no pedal, eu e Maria Helena. Vem aí, Maria Helena. Pedalzinho fim de tarde, de domingo. Já uma movimentação muscular para controlar a respiração, oxigenar o sangue. Tá indo bem. Suada, mas tá valendo. Caminhadazinha aqui pra conhecimento do terreno. Me acostumando a Helena na caminhada no mato. Bom local. É sobrevivência. So close to the edge.